Vocês são demais, ó. Nós levantei a camisa pra você, ó. Nós arrumamos pra você, Rafa. Chama o moleque. Thank you, moleque, tio. Mano, tô muito feliz mesmo por ter chegado a 100k. E nós vamos, já que vocês vieram esse... Como é? Vocês deram esse grande presente, né? Que vamos ser bom. Esse aqui é um presente de uma nova jornada nossa. Que nós agradecemos muito a vocês. Nós estamos tão emocionados que nós chegamos nem ó. Nunca fez. É. Nunca em 100k. Estamos gravando aqui dentro dessa porra aí, muito obrigado. 100k, nós começamos com 30k, nem imaginamos que a gente chegasse a 100. Mas chegamos a 100. Sabe qual é a nossa meta agora? 200k. 200 inscritos aí. E tenho certeza que logo mais vai ter mais pessoas pra se juntar à nossa família aí, tá ligado? No esquema. O dia 17, onde eu garanto que vocês. A gente vai. A gente vai bater. Vai bater 2k ainda. Ó. Eu confio muito em vocês, sei que vocês vão se inscrever aqui. Aí quando for mês que vem, a gente vai dar com 150k. É, vai ter muito like. Vamos deixar o like aí, hein? Agora é o seguinte, ó. Já que vocês foram bonzinhos e bateram 100k, nós temos uma surpresinha pra vocês. Vamos lá. Já que vocês bateram 100k, no próximo vídeo que a gente for fazer, a gente vai sortear uma caixa de chocolate. Então nesse vídeo agora, você deixa a hashtag assim no comentário. Hashtag eu quero. Que a gente vai estar fazendo sorteio. Quem sortear e sair o número no papelzinho que ganhou, a gente, se for daqui de Coremas, a gente vai entregar uma caixa de chocolate pessoalmente a você. Ah, mas eu não moro em Coremas. Então, se você for sorteado e você não for da cidade de Coremas, você vai mandar um vídeo pra gente pelo WhatsApp. Que no próximo vídeo que a gente for fazer, a gente vai colocar e você vai aparecer no vídeo com a gente. Gostaram aí? E se gostaram, ó. Vai falar seu nome, seu sobrenome, sua idade, o nome do seu pai, o nome da sua mãe, o nome da sua família, o nome do seu avô, o nome da... Da cidade, vamos falar, da sua rua. Vamos falar do seu nome, do seu tataravô, do seu tataravô, você bota aí também. Do seu primo, da sua prima, do que você quiser. Ó, então você quer ganhar caixa de chocolate? Vai correndo aí nos comentários e deixa comenta o hashtag lá, comenta. Eu quero. É, muito bem, hashtag eu quero. Se você quiser, tá ligado? E pronto, além de sortear, o próximo vídeo que nós vamos fazer vai aparecer seu nome 3 vezes no vídeo. 3 vezes, viu? 3 vezes. Então, galera, vai comentando aí que... O bagulho aqui é louco, barato. Até domingo de manhã. De tarde, já vamos fazer o sorteio. Sorteio aqui, vamos botar os nomes tudo na caixinha. Vamos fazer pra vocês verem, pra depois dizer assim, não, isso aí. Vocês estão roubando, não, mas não, vamos não, fazer. Só tem uma pessoa assim, de assim, outra. Porque, rapaziada. Gente, se nós pudéssemos, nós daria todos os inscritos, todos, mas... E a gente, se pudesse, a gente sorteava um celular, assim, isso bom, mesmo. Tá ligado? Mas o que importa não é o prêmio que nós vamos dar a vocês, o que importa é o nosso carinho por vocês. Eu vou dar celular a vocês, pode parar, tá? Toma pra vocês. Deixa eu enfiar aqui. Feio, pronto. É que aí o celular tá tirando o bagulho? Então, rapaziada, então eu confio em você. Então se inscreve aí no canal. Primeiro que você faz, ó, se inscreve, deixa o like, compartilha. Porque às vezes o YouTube, se você não, você vê os vídeos e não dá like, o YouTube não vai mandar mais pra você os vídeos que nós fazer.
Então deixa o like, ele vai aqui, se inscreve. Vê que você não tá gostando do vídeo, então pronto, deixa o like e tal. Pronto. E aí, sai dá o like, compartilha aí pra gente expandir e chegar logo a 200k. Mas vocês é pica e o resto é buraco, né? Pronto, tá ligado? Um bagulho de paz. Então nós confiamos em você, galera. Então é isso aí, não se esqueça de comentar. Lembrando, sorteio uma caixa de chocolate. Hein? Todo mundo ganha uma caixa de chocolate. Se você não for daqui, você vai aparecer no vídeo. É. Mas se você até for aqui da cidade vizinha aqui, se você for da cidade vizinha aqui, dá pra gente mandar e tal. A gente mesmo vai deixar assim, tá ligado? É. Então, ó. Rapaziada, aqui tem um calor do caralho, ó. Mano. Ixi! Eu tô chorando! Eu tô chorando! Cara, eu sou medo, velho. Eu venci na vida, eu sem cara. Eu venci na vida. Gente, tô muito feliz mesmo, isso é brincadeira, isso não é caô, tô muito feliz por isso. Sem cara, é uma coisa que a gente tá esperando. Confiar muito em vocês. A vontade de rir é grande, mas de chorar é maior, viu? E a vontade de sair pulando é sem cara. É brincadeira, dá vontade. É treta, dá vontade, é vontade, treta. Dá vontade até pegar esse menino que tá aqui, ó. Botar ele no meio da pista, gente, e passar por cima dele. E nós temos um trecho de notícia também com o nosso amigo que tá internado, que sofreu um acidente. Aí o nome dele é Luquinhas. E é trágico. Então, ó, galera, quebrou as pernas em dois lugares. Então, pedimos oração pra ele também, que ele é uma pessoa muito boa. Nosso amigo, ó. Tem fé, moleque, você vai sair dessa. Com fé em Deus, você vai sair dessa. Eu tô torcendo por você, moleque. Sai dessa, se Deus quiser. Confie em Deus, tenha fé, moleque. Tamo junto sempre. E é o outro que, infelizmente, ele veio a falecer. Veio a falecer que tava com ele também. A gente só tem que dizer que nos sentimentos da família, que Deus possa confortar eles. E força a família dele, que um dia vai superar isso. Vai. Mas é isso, é... Temos perdas importantes que a gente perde, mas é isso. Verdade. É, a gente não pode fazer nada, coisas que todos nós vamos morrer, vamos não passar. Importa quem for, gente, isso é uma vida passageira mesmo. Mas é isso aí mesmo, moleque. O que importa é estar num bom lugar, melhor do que estar na terra sofrendo, passando por muitas coisas na vida, né? É isso aí, galera. Então, Murilo é pica. Fabrício é buraco. Brincadeira. Não, ninguém é enfiada de mim, não. Aliás, nem pica nem buraco, nós é os cachorros belgas. É isso aí, tá ligado? Isso aí. Então, valeu por ser inscrito. Se liga aí no sorteio. Hashtag eu quero, da caixa de chocolate. Ou então, se você for de longe, você vai mandar um vídeo e vai aparecer no próximo vídeo. Ficamos esses dias sem fazer vídeo, porque a gente tava esperando bater a meta de 100k e fazer logo o agradecimento. Ah, eu não vou mentir pra vocês não. O sorteio ia ser de uma pessoa. Esse desse menino que eu mostrei. Só que eu sabia que se não tivesse sorteio dele, você ia se inscrever aí. A vontade de rir é grande. Mas a chorar é imensa. Então, se chegar em casa, acho que eu vou chorar de alegria, tá ligado? Mano, não é... sei não. Quem é que vem aqui? Calma, calma. Tá vindo a visão. Estamos juntos. É nóis, filho. Tom, é isso aí. Muito obrigado. A gente vai ficando por aqui. Valeu, falou. Sim, a gente também tem outra entrada pesada, hein, no canal. Tá ligado? A gente agora vai dançar uma música aqui que todo mundo gosta aqui e tá fazendo maior sucesso agora, tá ligado, não? Despacito? Não, não é Despacito, também não é o quê? É a Doleta, não é também... Deixa um like e compartilha, é nóis, filho. Tamo junto sempre, caralho. Falou!